Fim de jogo aqui no Gigantão, 3-1 pro Raça Negra, não é isso, Cleito? Autor de 2 gols nessa partida, qual o sentimento de ainda, né, veterano jogar no meio aí da galera amadora, galera mais jovem, como é que tá o coração aí? Ah, o coração tá bom ainda, 38, mas tá bom. O sentimento é de alívio, a gente vem de resultado ruim na estreia, e vem de 2 amistosos também de derrota. A gente, apesar de a gente não jogar tão bem, mas a gente conseguiu o resultado positivo, que foi o mais importante. É, vendo a partida de fora, como é que se diz? A administração do jogo toda, teve o controle do jogo, esteve na mão do Raça Negra. É, como é que se diz? O time trabalhou a cabeça de vocês, a diretoria, a comissão técnica, conversou. Como é que foi? Fala pra gente como é que foi essa semana aí. Não, talvez foi a estreia... O jogo contra o La Máfia foi um pouco pegado, talvez a rivalidade um pouco, atrapalhou um pouco o jogo também. Hoje a gente entrou mais tranquilo no jogo, e, apesar de não jogar tão bem, de não botar a bola no chão, a gente conseguiu jogar bem melhor e conseguiu um resultado positivo. Beleza, Cleito. Parabéns pela vitória. Tudo de bom aí. Valeu, cara. Cleito, atleta do Raça Negra. Tô aqui com o Lucas Quindim, autor do gol do grande elenco nessa partida. O que faltou pro grande elenco sair vitorioso também nessa partida, já que vocês venceram o jogo de estreia? Ah, faltou mais atitude, o time fez 1-0, os caras logo, nós fizemos 1-0 com o gol meu, logo em seguida nosso time recuou bastante, os caras fizeram um gol com falha nossa e no segundo tempo viraram a partida e o jogador nosso foi expulso, aí tomamos 3-1. Beleza, sorte na próxima partida, valeu Lucas, tudo de bom. Lucas, atleta do grande elenco. Qualidade, rapidez, inovação, seja qual for a peça gráfica, panfletos, banners, brindes, camisas, artes personalizadas, uniformes, confie, a gente imprime. A Impacto dispõe dos melhores equipamentos e profissionais experientes para atender a sua demanda, com o máximo de qualidade e rapidez. Impacto, comunicação visual. Jogo aqui no Gigantão, tô aqui com Douglas Papita, autor do gol da vitória do Natureza Viva, né Douglas? Fala aí. Graças a Deus, tive prazer em mostrar meu trabalho, o treinador confiou em mim ali pra entrar no segundo tempo, pra decorrer do jogo aí. Sou Natureza desde pequeno, vim criando com ele, deu meu pai, graças a Deus, pra poder fazer essa vitória, só agradeço a minha família e a rapaziada do Natureza. E a gente veio pra vencer, a gente vem com vontade e vamos defender o título aí que é do
do La Máfia, mas a gente vai vir em busca, porque a gente também aí é o atual campeão aí, fomos atual campeão, campeão invicto. Nós vamos voltar com tudo, pô, pra cima do La Máfia, que é o atual campeão. Se Deus quiser, agradecer a minha família novamente. Papai do céu me abençoar, pô, por estar aqui no Natureza e fazendo parte desse grupo maravilhoso. E a você, repórter aí, mano, por ter essa moral aí. Tamo junto. Obrigadão, fica com Deus aí. Falou, Douglas. Um abração. Tudo de bom, irmão. Obrigadão. Beleza, tamo junto. Douglas Papita, autor do gol da vitória do Natureza Viva. Fim de jogo aqui no Gigantão, 2-1 pro Natureza Viva. Eu tô aqui com o Jair, atleta do Vidro Fumê, autor do gol da sua equipe. Fala um pouco do seu gol aí, Jair. É, fico feliz por poder ajudar a minha equipe, só que o resultado não foi do jeito que a gente quis. E é levantar a cabeça que daqui a 15 dias tem mais uma luta, entendeu? E a gente vai atrás do nosso objetivo, com humildade, é levantar a cabeça, não tem nada acabado não. Foi só mais um jogo, vamos levantar a cabeça e na fé de Deus a gente vai conseguir nossos objetivos daqui a 15 dias. É, o seu time na estreia ganhou a primeira partida. Essa partida foi um time aqui de tradição, aqui no campo do Tricolor, né? Você encontrou alguma dificuldade? Queria que você falasse um pouco como é que foi acerca de dificuldade dessa partida aí. É, os meio-campos não se encontravam. É bem difícil, a Natureza Viva é uma ótima equipe. E é isso, cara. Não saiu do jeito que a gente queria, não adianta a gente ficar lamentando, entendeu? É levantar a cabeça que daqui a 15 dias tem mais um jogo. E, se a gente quiser ser campeão, é assim mesmo. É vários jogos difíceis pela frente e é levantar a cabeça com a humildade que a gente vai conseguir nosso objetivo aqui dentro do Mangueirinha. Estamos aqui com o Leandro também, faz parte da diretoria do Vidro Fumê. Queria mandar um recado aí. Eu queria só agradecer aos patrocínios, a Chequinha Salgados, Fábrica de Salgado do Isaías, WJU, Tia Sandra, Niltinho da Cesta Básica, Asa Brancas Produções, enfim. É isso aí, tamo junto. Vidro Fumê segue forte na conquista do título? Segue sim. Hoje perdemos na nossa falha, tomamos 2 gols, falhamos. Isso acontece no jogo, o time também sentiu calor, cansaço. E toma aí, tamo firme. Nota quinzena, toma aí, Vidro Fumê. Agora de matador, vocês estão bem servidos, né? Então o cara meteu 3 gols na estreia e hoje deixou mais um. Não, Jair é bom, Jair tá aí. Moleque tá com compromisso, tamo junto, é Vidro Fumê. E, enfim, a gente tem que procurar a vitória agora, próximo jogo, que a nossa meta aqui nesse campeonato é se classificar. A gente não tem vergonha de falar, a nossa meta aqui é se classificar. O grupo tá focado pela classificação. Beleza. Sorte aí no decorrer do campeonato. Falou? Valeu, artilheiro Jair. Valeu, mano. Obrigado. Abraço. Jair, o diretor do Vidro Fumê.